Estou carregando a fogueira. Vocês veem o pau que eu fui da fogueira. Tem mais lá no mato para me buscar. Esse vídeo aqui do meu canal. Aqui, ó. Sozinha para carregar a fogueira, é uma luta. Tô tentando carregar, mas tá difícil ainda para carregar a fogueira. Mas eu vou chegar lá, com fé em Deus. Daqui até o dia 23, a madeira já tá toda encostada aqui. Para poder fazer a fogueira, né, gente? Porque aqui tá todo ano a gente tem fogueira, né? Mês de junho, dia 23 é o dia da fogueira. Dia 24 é São João aqui, né? Acho que é quase tudo pecado. Aí então tô carregando a fogueira. Né, galera? Tô lutando aqui pra me carregar a fogueira, porque eu sozinha aqui pra carregar a fogueira é difícil. É lá de Rio da Roça. A roça é longe, né? Aí o homem tirou as madeiras pra nós e cortou a fogueira lá, tô carregando. E essa luta aí. Esse outros pau aqui é fazer a garagem ali pra botar o carro que tá no canto que a gente vai fazer a fogueira. E a luta da gente é essa aí. Todo dia a gente tem que lutar, né, gente? Porque se nós não lutar, vai fazer o quê, né, minha galera? Eu tenho que lutar todo santo dia aqui na minha casa, fazendo minhas coisas, que só eu sou os pés e a mão, né? Porque meu esposo não enxerga. Tipo, perdeu a visão, que eu falo direto nos vídeos. Então eu sozinha. E essa luta aí pra mim. Mas eu dou conta. Mas com Deus eu dou. Quem gostar de ver, quer canal, assina o sininho, compartilha, tá? Mostrando os pau da fogueira.